Olá para você ligado no portal Assisite. Nós estamos ao vivo na cidade de Florínia, acompanhando um dos eventos de mais tradição da cidade, que é a Festa de Santos Reis. E aqui ao meu lado o prefeito Duda, que vai falar um pouco pra gente, né, Duda? Como que tá sendo esse grande evento? Começou às 9 da manhã e vai até o final do dia. Convido o pessoal que tá em casa para participar com a gente aqui, que tá um dia lindo, né? E que compensa muito o pessoal vir participar. É, exatamente, né? É uma festa histórica para Florínia, a festa de maior cultura dentro do município. A Festa de Santo Reis está quase completando 100 anos. E a gente tem a agradecer a todos os foliões, a todo o pessoal que ajuda a organizar, a comissão que organiza essa Festa de Santo Reis aqui dentro de Florínia. E principalmente hoje, que cai no sábado, o pessoal, a participação é maciça. Não só de Florínia, mas toda a região, norte do Paraná. Então estamos recebendo toda a região aqui nesse momento. Um momento muito bacana pra gente. A gente fica muito feliz de poder estar recebendo o pessoal. É uma agenda extensa. Começamos às 10 horas com missa, depois já com show. Nesse momento, Cacique Pajé. Logo mais tem o Encontro da Bandeira, tem um grande show goiano e paranaense. E hoje é sábado, amanhã é domingo, né? Venha pra cá, você que nos ouve nesse momento, nos assiste nesse momento, venha pra Florínia. Estamos preparados para receber vocês aqui até 10 horas da noite, meia-noite. Aproveite, venha pra cá. É um ambiente muito familiar. A gente tem muita segurança, o pessoal da Polícia Militar, o pessoal da Brigadista, temos bastante estrutura para as crianças também. Enfim, é um ambiente muito familiar e com bastante segurança. Venha para Florínia. E, prefeito, fala um pouco pra gente também, né? A festa de Santos Reis é uma festa que tem muita tradição e que representa muito para as pessoas que participam, né? Para os festeiros, para os foliões, né? Que participam desse momento, um momento muito especial. Conta um pouco pra gente sobre essa história, né? Exatamente, né? Eu imagino, passa um filme na cabeça, 92 anos atrás, essa primeira festa. Hoje tem toda uma estrutura preparada. Mas as pessoas que começaram isso, Sebastião Alves de Oliveira, Jorge Alves de Oliveira, família Falsonino, são grandes famílias Silva, tiveram muito trabalho, mas muita fé acima de tudo. Para manter uma tradição de 92 anos não é fácil, e esse pessoal trabalhou muito. Mas a fé levou esse povo a chegar onde chegou aqui, né? A gente tem que agradecer a todo esse pessoal, porque a verdade a prefeitura só apoia. A prefeitura não é que realiza essa festa. A gente ajuda dentro do que a gente pode, dar uma condição para essa equipe fazer. Mas eles são fantásticos, né? É uma festa de muita fé. A gente recebe muitas pessoas aqui que realmente são devotos à bandeira do Santo Reis, aos três reis santos. E a gente fica muito feliz por isso. E a gente agradece a todos, a esses foliões, né? A todos esses, os bastiões, os palhaços, enfim, é uma festa de tradição e de muita fé. E só a fé que chegamos até aqui. São 92 anos de festa, porque esse pessoal, há muitos anos eles acreditaram e a devoção levou eles a esse sucesso. Então a gente tem gratidão a todo esse pessoal, de todos esses anos, que realiza essa festa todo ano. E prefeito, para finalizar, é o primeiro evento de 2024 oficialmente, né? E o que espera aí Florínia para o ano de 2024, que começa agora, cheio de trabalho, né? Ah, sim. 2024 eu acredito que vai ser o ano de maior trabalho, porque é o último ano, né? Eu acho que o último ano a gente não pode errar. Então a gente tem grandes novidades esse ano. Começa com essa festa aqui, dia 6 de janeiro, um grande sucesso, recorde de público. Mas vamos ter o nosso carnaval, que o nosso carnaval volta a ser organizado pela Prefeitura Municipal de Florínia. Já estamos finalizando a nossa festa julina, as contratações, dia 26 é um grande show de César e Paulinho. Os outros têm novidades ainda, já estamos contratando também para o final de ano. Mas assim, é um ano de muita conquista, de entregar para a população o que a gente até agora não conseguiu entregar, vamos entregar em 2024. Tenho certeza, tenho fé nisso. Obrigado, prefeito, pela sua participação. Nós vamos conversar também com o Ítalo Garcia aqui. Ítalo, vamos falar um pouco, né, sobre a tradição do trabalho de vocês na cultura, no turismo da cidade. E a Folia de Reis é a representação da cultura e do turismo da cidade, né? Vocês já até ganharam prêmios com a Folia de Reis. Eu queria que você falasse um pouco com a gente sobre esse trabalho. Olha, primeiro cumprimentar toda... né, a equipe do Assisite, um grande canal de comunicação da nossa região. Eu vou falar o que o prefeito Duda já falou, né, Oscar? Oscar, prefeito da nossa irmã, cidade vizinha aqui, Tarumã.
É gratidão, gratidão pelo trabalho que a gente está desenvolvendo, gratidão por pessoas, né, Oscar? Porque a gente não chega a lugar nenhum sozinho, a gente depende de pessoas. E a Folia de Reis nossa é o nosso tesouro, né? É a nossa tradição desde 1928, né? Uma das mais tradicionais do Vale do Paranapanema, do Oeste Paulista e do Estado de São Paulo. É desde 1928 que a gente está aqui, né? Quantas e quantas pessoas passaram, deixaram o seu legado, que eu digo que história passa, mas o legado nunca, né, Oscar? E assim, é gratidão, né? A gente está trabalhando fortemente. Prefeito Duda, nesse último ano do seu mandato, né, deixou bem claro que 2024 a gente vai trabalhar como a gente iniciou em 2017, né, com muita garra, muita determinação, entregar, né, o mandato para o próximo prefeito de muito trabalho. Então esse é o nosso objetivo, né, falar da nossa Folia de Reis. É muito emocionante porque, né, são várias famílias, né, como o prefeito Duda disse, né, o Sebastião Alves de Oliveira, fundador da nossa cidade, que iniciou essa tradição, que trouxe para Florina, e as famílias que aqui residiam e residem até hoje, que deram continuidade. Então é uma festa que passa, né, hoje de pai para filho, e isso é muito importante. Então a cultura local fica muito contente, né, porque é uma tradição, é uma festa popular e que desde 1928 nós estamos levando, né, o nome não só de Florina, mas de toda a região, para todo o estado de São Paulo. Esse ano, por exemplo, o ano de 2023, Florina foi participar da WTM, a maior feira de turismo da América Latina. Depois nós participamos também do Revelando São Paulo, que é um programa de fortalecimento à cultura do estado em São Paulo. E hoje estamos aqui, findando, né, os 70 anos, a programação dos 70 anos de emancipação política de Florina. E é muito contente, a gente está muito feliz, né, como o prefeito Duda disse, gratidão. Eu não vou finalizar minha fala falando da gratidão. E falando de turismo, a gente recebe muito, Oscar, aqui o norte do Paraná. Não só a região do Vale do Paranapanema, mas o norte do Paraná vem prestigiar. São várias excursões na qual, em nome do prefeito Duda, da nossa Câmara Municipal de Vereadores e do nosso turismo, eu quero agradecer, né, todas as pessoas que vêm aqui prestigiar a nossa festa. E não poderia deixar de finalizar minha palavra agradecendo a toda a equipe, né, da comissão de festa aqui da Folia de Reis, que é a Associação Folclórica de Florina, né, com total apoio nosso da Prefeitura, da Câmara. Agradecer, né, todos os foliões que desde o dia 25 saem a sua peregrinação. Agradecer também o pessoal da cozinha que prepara esse almoço maravilhoso, o pessoal que corta as carnes, né? Enfim, agradecer a toda essa equipe da comissão de festa aqui de Santos Reis que prepara essa festa maravilhosa pra gente. Então, gratidão, gratidão ao Oscar que está aqui prestigiando a nossa festa. Se eu não me engano, o prefeito também da cidade de Santa Mariana, Bolinha, também está presente aqui na nossa festa. E toda, né, aos políticos da região que vieram também prestigiar, né? O Deguinha está aqui representando, né, o deputado estadual Mauro Bragato, um deputado que ajudou bastante, inclusive já ajudou essa festa. Então, a nossa gratidão, tá bom? Ítalo, obrigada pela sua participação. Nós vamos também uma palavrinha com o prefeito Oscar Gozzi aqui. Vai falar um pouco pra gente, né, Oscar, sobre como é prestigiar um evento dessa magnitude aqui na cidade de Florina. Bem, estar presente em Florina é uma alegria tão grande, porque Florina consegue manter uma equipe, consegue manter uma tradição que nós apoiamos e que nós acreditamos. Aqui em Florina as festas são magníficas, é uma referência regional, é uma referência estadual, e eu tenho muito prazer de estar presente, prestigiando meu amigo Duda, parabenizar o Duda e toda a sua equipe pelo apoio para essa festa. O festeiro desse ano, que é o seu Rosimbo, grande amigo, em nome dele, parabenizar toda a equipe, todo o time que trabalhou, a companhia que viajou, a companhia que visitou, que arrecadou, e a todos aqueles que trabalharam para poder fazer acontecer essa festa. Então, realmente, é um momento de muita alegria, muita festa, confraternização, milhares de pessoas presentes, e é uma alegria muito grande poder estar com o prefeito vizinho, e que um prefeito que também apoia a Folia de Reis, e que acredita que essa tradição precisa se manter, nós estamos presentes para poder dar esse apoio à Florina e à equipe daqui. Tarumã tem feito ao longo dos anos também a nossa festa de reis,
Mas isso é uma coisa que precisa ficar registrado. Ao longo do tempo, nós estamos perdendo a oportunidade, não tem mais o mestre, não tem mais os foliões, não tem mais as pessoas que se dispõem voluntariamente de caminhar do dia de Natal até o dia 5 de janeiro, nessa caminhada de coleta, para poder oferecer essa festa a todos que visitam e vêm à festa. Tarumã tem feito, e nós resgatamos essa festa lá em 1993, quando nós começamos a gestão em Tarumã, no primeiro mandato, nós resgatamos a festa em Tarumã. Ao longo do tempo isso foi acontecendo, e nos últimos 2 anos, muita dificuldade para encontrar pessoas que pudessem conduzir, que pudessem fazer todo o trabalho do mestre, da cantoria, dos palhaços. Então, neste ano especificamente, a gente elegeu um festeiro, mas não tivemos a oportunidade e não tivemos a sorte de encontrar alguém. Por mais que procurassem, fomos à região toda, nas cidades vizinhas, Assis, Cândido Mota, Palmital, Paraguaçu, em Tarumã mesmo, Florina, procurando alguém que pudesse assumir e ser o mestre dessa bandeira de Tarumã. Não encontramos. Não havendo isso, então nós tivemos que recuar e fazer uma missa nesse domingo do dia 7, um café colonial, um café para todos aqueles que têm a fé no Santo Reis, que nós queremos inclusive convidar quem estiver nos ouvindo que possa estar participando desse café, participando dessa missa em reverência e homenagem para manter a tradição da festa de Reis em Tarumã. Então estar em Florina e ter essa oportunidade é muito gratificante. Quero parabenizar vocês da Assis-City e dizer que, olha, Tarumã está de braços abertos e estará sempre apoiando a realização de Festa de Reis, desde que a gente tenha a parceria de quem pode cantar, de quem pode assumir o papel de mestre, quem pode assumir o papel de palhaço, enfim, de organizar a companhia de reis. O papel da prefeitura, como aqui em Tarumã, em Florina, é apoiar, é viabilizar, é dar as condições. Mas é preciso que a sociedade, que as pessoas se organizem e montem o trabalho e a gente faz todo o apoio necessário. Então, Tarumã, coração aberto, querendo ajudar, mas no momento oportuno, com certeza, vai acontecer. Obrigada, Oscar, pela sua participação. Qual é a data do Café Colonial? Ah, nós vamos fazer nesse dia 7, nesse domingo. Hoje é 6, amanhã, dia 7, nós vamos fazer a missa e depois o Café Colonial. Perfeito, então fica o convite para quem está nos acompanhando. Aqui com a gente também, o Deguinha vai dar uma palavrinha para a gente, veio aqui prestigiar o evento, representando o deputado Mauro Bragato, né? Deguinha, é um momento aí que reúne muita tradição, muita fé, né? E o deputado Mauro Bragato já esteve, como o próprio Ítalo falou, ajudou essa festa, né? Ajudou para que tudo isso pudesse chegar no ponto que nós vemos hoje com uma estrutura de primeira qualidade, né? Perfeito, Giovana. Eu acho que o trabalho aqui do prefeito Duda é um excelente trabalho. O deputado Mauro Bragato sempre apoia. Nós estamos aqui com a grande liderança, que é nosso amigo, o professor Oscar Gozzi, aqui da nossa cidade de Tarumã. Eu, nesse ato hoje aqui, estou representando o deputado, parabenizando o prefeito Duda pelo belíssimo trabalho, parabenizando também o Assis-City pela belíssima cobertura e, sobretudo, parabenizando as pessoas aqui de Florina e região. Por quê? É uma tradição cultural que Florina não deixa morrer. É importante que a gente sempre continue com isso, Giovana. Obrigada, Deguinha, pela participação de vocês. Nós vamos conversar também com o Fábio, que está por aqui. Vai contar um pouco pra gente, né, Fábio? Você está prestigiando a festa aqui, daqui de Florida mesmo? Não, eu sou lá da cidade de Maracaí. Já faz 6 anos que eu venho nessa festa maravilhosa. Cada dia que passa, sempre melhor, sempre mais evoluindo. E sempre legal. As pessoas têm vindo numa festa dessa para divertir, fazer novas amizades, não só naquilo. E outra, na minha cidade de Maracaí, sempre está acabando a tradição de Santo Reis. Então, nunca deixar acabar a tradição. Quando for na casa de vocês, a folia, as coisas, vamos receber bem, com maior amor, coração, para nunca acabar essa tradição. E na vida, vamos ser felizes e viver o hoje, porque amanhã ninguém sabe. Parabéns pela Assis-City, que eu acompanho direto, todos os dias, pelas notícias, informações, e por você, por me ter convidado para essa entrevista. Deus abençoe todos vocês. Obrigado, Fábio, pela sua participação. E é isso, pessoal. Eu vou mostrar um pouco para vocês sobre o que está acontecendo aqui na festa. Vocês podem ver atrás da gente, uma grande multidão já se forma. Vou dar uma volta para mostrar para vocês
um pouco da festa, já está sendo servido o almoço, né? É, e são muitas pessoas, milhares de pessoas que já comparecem aqui ao local, né? É, já aproveitam aqui a comida, né? Lembrando que às 3 horas tem o tradicional... Prestigiando a festa de vocês, São Paulo Sapopemba, capital, prestigiando a festa. Tá vendo, pessoal de São Paulo prestigiando a festa aqui? E nós vamos mostrar, então, como eu havia dito, às 15 horas tem o Encontro das Bandeiras, né, tradicional. Depois, às 6 horas também, tem o show com Paraná e Goianense, é, que a prefeitura preparou ali, ó, um palco bem especial. Nesse momento, o Cacique Pajé no palco se apresentando, é, resgatando, né, as raízes da música sertaneja. É um momento de fé aqui que reúne milhares de pessoas na cidade de Florínia. Nós seguimos mostrando para vocês um pouco do que está acontecendo aqui, da população participando, é, crianças, é, idosos, famílias, todas presentes também, prestigiando esse grande evento aqui na cidade de Florínia. Então, se você está em casa, ainda dá tempo de você vir prestigiar esse momento, dá tempo de você vir participar com a Prefeitura de Florínia aqui, esse momento é, especial, esse momento que marca aí é, mais um ciclo do Natal. E o Portal Assistente vai mostrando um pouco para você da festa aqui. Então, fica o convite para você que está em casa, venha prestigiar esse grande evento aqui na cidade de Florínia. E outros detalhes e a cobertura completa você acompanha no Portal Assistente. Até mais!